2023 vai começar com um título novo do Tesouro Nacional, um título para a sua aposentadoria, não só aposentadoria, para qualquer investimento de médio e longo prazo que você precise ter uma renda futura. É um título que vem prontinho, acessível para pequenos investidores, médios e até grandes, quem quiser pode comprar. Eu estou com o secretário do Tesouro, Paulo Valle, que foi um dos criadores do programa Tesouro Direto há 20 anos, e agora nos 45 do segundo tempo, lança esse novo título, né, Paulo? Seja muito bem-vindo, muito obrigada, viu? Bom dia, Mara. Eu que agradeço. Exatamente, né? Esse ano, 2022, a gente completou 20 anos o Tesouro Direto, que foi lançado em 2002, e sempre com o objetivo de educação financeira, e agora a gente está trazendo a educação previdenciária. E esse título, eu achei muito interessante. A gente já tinha conversado um pouco sobre ele lá atrás, enfim, antes, quando vocês estavam pensando em formatando o título. Ele é interessante porque ele facilita a vida do investidor, porque ele é muito fácil, né? Quer dizer, você compra um título e ele traz um período de acumulação e um período de pagamento de benefício. Explica para a gente como funciona. É isso, né? O Tesouro Direto, desde quando foi lançado, ele teve sempre uma demanda muito grande para investimento de longo prazo, né? O Tesouro Nacional é o que emite títulos mais longos, títulos de 40, 50 anos, e sempre teve uma demanda previdenciária. No primeiro momento, ao longo desses 20 anos, a gente até criou um título, no início chamava Tesouro Principal, hoje é o IPCA sem pagamento de juros semestrais, que ele ficava assim, ele emitia o título e só te pagava 30 anos depois, que era o objetivo de você acumular um recurso, pegar esse recurso e ter um recurso para sua aposentadoria. Agora, com a evolução e baseado no estudo dois professores, Robert Merton e Arun Muralidhar, o Robert Merton é até ganhador do Prêmio Nobel de 1997, eles vieram aqui num seminário internacional, patrocinado pela Secretaria de Previdência em 2019, e apresentaram esse estudo. E o que era diferente esse estudo do título até então que o Tesouro Direto oferecia? Ele defendia que o foco tinha que ser a renda. Quer dizer, depois de um período longo de acumulação, 40 anos, 30 anos, você automaticamente converteria aquele valor acumulado em prestações mensais durante 20 anos. Então, isso é uma maneira de você evitar o risco de reinvestimento, né, que tinha anteriormente. Você pegava aquele recurso e ia reinvestir, e também a simplicidade. Quer dizer, você já tem uma conversão em renda automaticamente, e você garante um fluxo durante 20 anos mensais corrigido pela inflação. E você não precisa aplicar, você precisa aplicar todo mês? Você precisa aplicar a mesma quantia todo mês ou não? Depende, enfim, da sua disponibilidade. Não, não precisa, mas assim, com o princípio previdenciário, o ideal é você ter o hábito de começar cedo, né, 20, 25 anos, e contribuir todo mês. Porque se você fizer isso, você vai pagar pequenos montantes e você não vai sentir. Quando você chegar no seu período de aposentadoria, você já tem uma renda significativa para te garantir um fluxo suficiente para garantir, para complementar a sua renda do INSS, né? Então, assim, mas o produto, o objetivo dele é ser simples. Você só tem que responder duas coisas: quando você quer aposentar e quanto você quer receber durante 20 anos. Definido isso, o sistema vai te falar quantos títulos você tem que ter. A essa quantidade de títulos, você compra de acordo com a sua disponibilidade. Você pode fazer aportes anuais, quando você tiver uma folga, comprar mais, mas você tem uma meta de quantidade de títulos. Mas, de novo, né, previdenciariamente falando, o ideal é você ter o hábito de todo mês botar um pouquinho. Facilita a sua vida. Facilita, né, Paulo? Mas não é todo mês que sobra um dinheirinho, né? A gente tenta, né? Mas, por exemplo, no 13º, ou se recebe um bônus, ou se recebe um extra, ou se faz um trabalho extra, ele pode compensar sabendo a meta dele de quantos títulos ele precisa comprar, não é isso? Exato. O ideal é isso, né? Assim, pode virar até uma conversa de bar, né? Ó, eu quero chegar a 1.000 títulos, você já tem quantos títulos? Você vai ter uma meta, eu tenho que acumular X títulos para atingir aquele meu objetivo, né? O meu objetivo é qual a renda que eu quero ter, qual é a beleza desse produto? É a renda, o foco é na renda. Então, assim, você já vai se programar desde antes, eu quero ter uma renda adicional, né? Eu vou pagar minha previdência social, vou ter lá o teto de R$7.000, mas eu quero ter uma renda adicional, por exemplo, de R$4.000.
Para chegar a R$ 4.000 de adicional, quantos títulos tem que ter? Então, o que você vai trabalhar é sempre isso. Qual é a sua meta em termos de quantidade de títulos? E quanto eu preciso para começar a comprar esses títulos, Paulo? Não, aí você vai ver assim, o programa de cada um, mas a beleza do Tesouro Direto é que ele já nasce, né, com esse princípio da tokenização. O valor mínimo é R$ 30. Apesar do título ser mais de R$ 1.000, um título, você pode fracionar e a partir de R$ 30 você pode aplicar. E aí, hoje, por exemplo, se você fizer uma simulação, você está começando a sua economia durante 40 anos e quer ter um salário mínimo lá na frente, com 30, R$ 31 por mês, você vai conseguir atingir esse objetivo. Quando se aposentar, você vai ter um salário mínimo, após 40 anos, um salário mínimo mensalmente durante 20 anos. E aí, o simulador que o Tesouro Direto oferece no seu site, ele te ajuda a definir a sua meta. Esse simulador já está disponível? Posso ir ali entrar no site do Tesouro? Já consigo simular quantos títulos eu vou comprar? Só posso comprar a partir de janeiro, né? A gente já tem um simulador hoje, mas a gente vai ter um simulador especial para esse título, que vai entrar a partir do dia 30 de janeiro, quando é que a gente vai começar efetivamente a vender. Então, a gente está lançando hoje, e aí esse produto ele tem que ser, né, as diversas corretoras e bancos vão fazer as suas estratégias de venda, né? E a partir do dia 30 de janeiro, a gente vai oferecer esse título. E esse título também vem com algumas inovações, essa oferta de títulos. Agora o Tesouro, ele criou um cadastro pelo site, né? Você não precisa nem ir numa corretora se cadastrar. Você, pelo próprio app do Tesouro Direto, você vai conseguir se cadastrar e pagar via Pix do título, a compra do título. Então você não precisa ser cliente de uma corretora para comprar esse título? Não, na verdade, o que a gente fez foi integrar os sistemas. Na hora que você entrar no site do Tesouro, ele vai te dar uma lista de corretoras que aderiram a esse sistema, né? Então, a gente está oferecendo para todas as corretoras. A gente já vai começar com duas, né? É o Banco Inter e a corretora Órama, mas está aberto para todas as corretoras e bancos aderirem a esse sistema, que é o modo de facilitar. No fundo, na hora que você entra no site do Tesouro, ele vai te dar a opção de qual corretora você quer operar. Os sistemas estão interligados e você automaticamente se cadastra e a partir daí pode fazer compra e essa compra vai pagar via Pix pelo PagTesouro, que é um sistema de pagamento por Pix que agora o Tesouro Nacional tem junto ao mercado financeiro. Ou seja, é uma aplicação garantida pelo Tesouro Nacional. Garantia do Tesouro Nacional, né? E sempre bom lembrar que a dívida soberana, que é do país, ali em qualquer lugar do país é considerada a de menor risco. E a rentabilidade no Brasil ainda está bastante alta, né? O nosso juros ainda está alto, a gente paga acima de 6%. Então é uma ótima oportunidade para pensar em longo prazo. Para a gente encerrar, Paulo, você sempre defende que todo brasileiro precisa ter ao menos um título da dívida pública. Por quê? Isso aí desde 2002, quando a gente criou esse programa. O objetivo sempre foi educação financeira, né? E dívida pública é um tema que tem que ser bem entendido para a sociedade, né? Dívida pública não é de banqueiro, não é de grandes, na verdade é da população. Todos nós, quando investimos dinheiro no banco, por trás está um título público. Então a gente sempre falou aqui, se cada brasileiro tiver um título público, e o ideal é esse título, você aprender dívida pública na escola, vai ser um entendimento melhor de como funciona a dívida pública, a importância da dívida pública, a importância de alongar a dívida pública. Então, assim, a gente sempre defendeu isso. Como educação financeira, se cada brasileiro tiver um título, ele vai melhorar muito o entendimento das finanças públicas e das discussões, né, de como é administrada a dívida pública, né? Sempre lembrando, a dívida pública ela tem diversos prazos, diversos indexadores. E isso, às vezes, a população não conhece. Agora, a partir do lançamento do Tesouro Direto, a gente vê esse debate nas redes, nos programas específicos de investidores, a gente vê muito debate, a gente vê que esses 20 anos, o entendimento geral do que é dívida pública aumentou muito e a gente quer continuar com essa estratégia de divulgação de educação financeira e previdenciária. Paulo, se tem alguém que entende de dívida pública, é você. Você tem trocentos anos no Tesouro Nacional, enfim, cuidando da dívida pública, lançou o programa
do Tesouro Direto, lá em 2002. Hoje, o tema orçamento fiscal, dívida pública, PEC da âncora fiscal, PEC de reforma tributária, 2023 é o ano volta a ser o ano da taxa de juros no Brasil, e uma taxa de juros alta por conta da inflação, e sempre surge, enfim, por conta dessa discussão, sempre surge, o tema. Você já viu isso em outras eleições, em outros governos, enfim, sobre o risco da dívida, do calote da dívida. Qual é o risco? Eu acho assim, o Brasil evoluiu muito nos últimos anos, mas essa é uma meta que o Tesouro Nacional tem como desafio, né? É melhorar esse debate. Qual é o debate, né? É fato, o Brasil teve um histórico, principalmente na década de 80, traumático, né? O Brasil realmente parou de pagar dívida externa e pagou um preço caro por causa disso. A gente ainda paga uns juros mais altos que nossos pares, né? Na própria América Latina. A gente paga uns juros mais altos que o Peru, que o Chile, que o México, e basicamente por causa do tamanho da nossa dívida. Então, o que a gente sempre tenta aqui no Tesouro Nacional é qualificar o debate. O porquê da importância de você ter equilíbrio fiscal e manter a dívida no nível aceitável para você não ter um pagamento de juros acima do necessário, né? O que a gente vê é que se a gente não tiver um compromisso com a consolidação fiscal, com o equilíbrio fiscal, parte do nosso esforço orçamentário acaba indo para juros, né? Hoje a dívida cresce perto de 600 bi ano, porque a nossa dívida é cara e o nosso juros é alto. Então, assim, a mensagem do Tesouro Nacional sempre é a importância do equilíbrio fiscal. As demandas que existem na sociedade por gastos são legítimas, a maioria são legítimas. O Congresso é a casa se discute a priorização das despesas, mas o que tem que ficar muito claro que são escolhas. São escolhas que a gente tem que ter. Eu quero pagar todas as despesas que a sociedade demanda, mas se a gente não tiver um equilíbrio fiscal, grande parte do nosso esforço, como eu falei, vai virar juros, né? Então, a dívida está crescendo a 600 bilhões ano. Então, a gente tem que ter uma maneira de ter um equilíbrio fiscal que todo mundo que compra o título tem uma tranquilidade que essa dívida é sustentável e com isso os juros reduz. Esse é o nosso desafio e o Tesouro Direto faz parte dessa estratégia. Se toda a sociedade entender como funciona, por que que é importante essa meta de equilíbrio fiscal e redução da dívida pública, vai ser bom para toda a sociedade. O perfil da dívida hoje apresenta risco de calote? Não, hoje a gente tá bem posicionado, hoje a gente tem um prazo médio próximo de 5 anos. A gente tem uma dívida bem diversificada, com títulos indexados à Selic, à inflação, à prefixado. A nossa dívida indexada a dólar hoje é muito pequena, é abaixo de 5%, que era um ponto muito frágil na década de 80, quando o dólar disparou, os juros americanos disparou, o Brasil quebrou, porque a nossa dívida era muito indexada em dólar, hoje é só 5% da dívida. Nós temos uma estratégia no Tesouro de manter um colchão da dívida. A gente tem 9 meses de dívida já em caixa, né? Então, isso dá uma flexibilidade maior, mas, de novo, é importante manter essa estratégia de uma expectativa de longo prazo que não põe em dúvida a sustentabilidade da dívida, porque quando você começa a ter dúvida da sustentabilidade da dívida, certamente isso gera dificuldade de rolagem da dívida e aumento do preço, né, quando o Tesouro vai ao mercado e paga uns juros adicional. Mas hoje, no Brasil, com certeza, a gente tem tanta política fiscal quanto à política cambial, a gente tem um nível de reservas suficiente, a gente tem uma boa condição de continuar esse processo de melhora que é visível, apesar de alguns percalços, diversas crises ao longo dos últimos 30 anos, a gente vem avançando numa consolidação fiscal. Eu creio, assim, acho importante passar a mensagem de manter esse compromisso com o equilíbrio fiscal. Paulo, muito obrigada. Feliz 2023 para você. Que 2023 seja um grande ano para esse país. Muito obrigada, viu? Mara, muito obrigado. Tem dúvidas? Claro, né? Ficaram dúvidas? Ficaram, né? Nem tem problema. É só você mandar para a gente que a gente responde as dúvidas diretamente, dizendo qual é a sua dúvida e eu respondo para você. Muito obrigada pela companhia. Um feliz 2023. E me siga nas redes, @sigaif.
A gente tem muita coisa para conversar durante 2023.